Rei dos Coins, atendimento todos os dias, entrega em até 50 minutos, aceitamos skin cash, parcelamos sua compra. Link na descrição. Tibia Black Chat, aposte coins e ganhe muito dinheiro, agora com novo sistema de abrir caixas. Tente sua sorte e fature muitos Tibia Coins. Sistema de Quas Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, coleta, Gold Game e muito mais. Conheça também Sportsbet, aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Falcon Coif. Delícia! Nossa, boa, cara. E aí? That's important too, man. Necessarily not be a bad idea as well. Come on, he's healing so much, man. Cagão sem exceção. Yep. Yep, that was the one. First one. Vou deixar aqui por 5 segundos pra você. Aí foi. É nóis. Ai meu, parou, socorro, morri! Ai meu teclado parou, porra, meu teclado parou, por que meu teclado parou, morri, velho? Por que? Ó, meu teclado não tá funcionando, velho, oh meu Deus! Por que meu teclado não tá funcionando, cara? Número isso no teu char. Daniel, aqui dentro é a Warzone 8, né? Quando a gente entra na Warzone, a gente tem um shield que é representado por esse número. Quando acaba esse shield, a gente tem 3 horas de shield, tá? Quando acaba esse shield, eu começo a tomar um dano de 20% da minha vida, 20 ou 25%, não tenho certeza.
É de 20 ou 25% da minha vida. A cada 20 segundos, parece. Tá ligado? Então, mas enquanto eu tiver esse shield, eu tô tranquilo. Eu não apanho pra esse dano, né? Mas a hora que acabar, a cada tantos segundos, 20% da vida, tá ligado? Toma. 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 Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Mano, oh, vai tomar no cu, Zazum. Pelo amor de Deus, cara. Ah, Zazum, você não meteu dessa não, cuzão. Pelo amor de Deus, cuzão. Ah, tomar no cu, cara. Não vou nem falar nada não, mano. Ai, que burro. Dá zero pra ele. Que merda, hein? And the Oscar goes to... Ah, para! Ah, não, cara!